eu fico enrolando, né? Nós vamos ter a Santa Missa. Acho que próxima semana eu já vou dizer isso para vocês. É, nós vamos ter a Santa Missa às 9h. Termina às 10h e nós vamos começar a novena em louvor a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, viu? Tá bom? Isso. É. Vai ser ótimo, viu? Uma fonte de muitas bênçãos e graças sobre nós. Já estou mandando produzir um livrinho bonitinho para a gente rezar tudo junto. E eu vou ensaiar com esse pessoal ali, que é muito fraco para coisa de Nossa Senhora. Vocês vão aprender, vão ficar mais marianos. E a gente vai fazer uma novena muito bela, a Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Tá bom, gente? Vamos pedir a bênção final.